Faz o giro com o braço, mano. Isso aí. Alessandro, por aqui. Ele vai querer que tá aí nessa. Vai se arrumando. Vai nos dois pegados e se arruma. Vai duas pegadas e se arruma. Oh!
luta! Busca a luta! Busca a luta que ele vai ser punido! Vamos, vai! Isso, continua! Continua! Isso aí, ó! Abaixa a perna dele! Tem que abaixar a perna dele! Vai, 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 vai!